Oi, gente, tudo bem, meus amores? Tô de volta e hoje estamos aqui com mais um devocional para vocês. Hoje nós estamos no quinto dia, o nosso quinto devocional aqui juntos. Eu tenho gostado do feedback de vocês, tenho lido alguns comentários que têm realmente alegrado meu coração. E o objetivo é esse, estar aqui, compartilhar com vocês a palavra do Senhor e que Ele venha falar com você através da minha vida nessa hora, tá bom? Comenta aqui embaixo se você está fazendo devocional, se você está gostando, se você tem sentido diferença no seu dia, tá bom? Eu quero muito ver o comentário de vocês aqui. Estou respondendo todo mundo, então comenta aqui, avalie o vídeo deixando o seu like se você gostar. Então vamos lá, vamos para o nosso quinto dia. Uau, passou tão rápido, né? Glória a Deus, glória a Deus. E hoje eu vou falar sobre volte ao primeiro amor, tá bom? Então, antes da gente começar, claro, a gente já sabe, né? Quem tá aí desde o começo comigo já sabe que eu gosto de fazer uma oração breve para a gente dar início aí. É o nosso estudo de hoje, tá bom? Então vamos lá, vamos fazer uma oração nesse momento. Ligue o teu pensamento ao Senhor nessa hora, tá bom? E vamos falar com Ele. Bom dia, Espírito Santo. Bom dia, Jesus. Estamos aqui para o nosso quinto dia do devocional. Glória a Deus por isso. Eu te agradeço, Senhor, porque o Senhor tem me surpreendido. O Senhor tem me fortalecido, tem me ajudado, tem me dado graça. Obrigada por tudo que o Senhor já falou conosco aqui. Venha falar conosco mais um dia, nessa hora que o meu eu venha diminuir, que o Senhor venha crescer em mim, que o Senhor venha me usar, em nome de Jesus. Abençoa essa pessoa que está até aqui hoje. Chegamos ao quinto dia juntos, buscando ao Senhor. Nos ajuda a ter constância, tá? Em nome de Jesus, fala conosco hoje novamente. Amém. Bom, gente, eu sentei hoje falando com o Espírito Santo, pedindo para ele me dar uma palavra. Então eu já tô aqui com meu caderninho. Como eu sempre falo para vocês, principalmente se você não tem costume de fazer devocional, é importante ter um caderninho, sua Bíblia e uma caneta, para que você anote versículo, frase, aquilo que você achar interessante, aquilo que falar com você, ou às vezes aquilo que responde uma dúvida que você tinha, tá bom? Então é muito importante você ter um caderninho, anotar algumas coisas do dia do seu devocional. Isso faz toda a diferença. Você aprende muito mais quando você escreve. Então, gente, vamos lá. Hoje o Espírito Santo quer falar conosco a respeito de volte ao primeiro amor. Bom, eu quero fazer você lembrar agora de quando você aceitou Jesus. Você lembra quando você aceitou a Jesus? Aquele dia que você foi lá na frente, levantou a mão, aceitou a Jesus e era tudo tão novo, tão diferente, era tudo tão gostoso. Ir para a igreja causava uma expectativa em você. Você se alegrava, se preparava antes de ir para a igreja, você ouvia um hino. Você passava por lutas, sim, porque a Bíblia diz que no mundo nós teremos aflições, mas você passava pela luta sem perceber, sem sentir. Porque Deus te carregava no colo, você sentia esse cuidado que Deus tinha com você. Você tinha mais intimidade com Deus, você tinha sede de orar, tinha sede de fazer um jejum, uma consagração. Você se empolgava para ir para a igreja, você se empolgava para cantar na igreja, para receber oportunidade. E com o tempo, isso foi mudando, as coisas foram se esfriando, você foi achando tudo normal e para a igreja foi virando só uma rotina, ao ponto de você ir para a igreja só para os irmãos não comentarem que você não foi nesse domingo, ao ponto de você ir para a igreja só para mostrar roupa nova. Então, assim, hoje em dia você sente que você vai para a igreja só por uma rotina.
Hoje em dia você só tem uma religião de ir à igreja, você só é religioso. Então, hoje eu quero perguntar para você: você sabe por que isso aconteceu? Você sabe por que foi mudando esse seu sentimento de ir para a igreja, essa sua empolgação? Você sabe por que tudo isso mudou? Porque você perdeu o seu primeiro amor. Mas hoje Jesus te convida para você voltar ao seu primeiro amor, para você se lembrar como era, para queimar no teu coração aquela vontade de ser como era antes, sabe? Hoje Jesus te convida para você viver um novo tempo do Espírito Santo na tua vida. A pergunta de hoje é essa: você sabe por que que isso mudou? Anota aí no seu caderno. Isso mudou, gente, porque você esqueceu do primeiro amor. O primeiro amor é isso, é toda essa empolgação que você tem quando você aceita Jesus. Só que a gente não pode deixar isso esfriar, a gente não pode deixar essa chama apagar dentro da gente. Precisamos estar todos os dias jogando a lenha nessa chama para que ela possa cada dia mais queimar e queimar e queimar e queimar sem cessar. Eu separei aqui para nós lermos. Em Apocalipse 2:5, que diz assim, ó: lembra-te, pois, de onde caístes, arrepende-te e pratica as primeiras obras, quando não brevemente a ti virei e tirarei do seu lugar o teu castiçal, se não te arrependeres. Olha só que interessante. Jesus está falando para você se lembrar onde você caiu, se arrepender, pedir perdão e começar a voltar a ter aquela chama, aquela vontade de buscar Jesus, aquela empolgação do encontro com Jesus, sabe? Esse encontro nós temos que ter diariamente. Esse encontro que nós estamos fazendo aqui é um encontro com Jesus. Então esse encontro tem que acontecer todos os dias, para que você alimente o seu espírito, para que a chama do Espírito Santo não se apague dentro de você. Em Apocalipse 3:3 diz assim, ó: lembra-te, pois, do que tens recebido e ouvido, e guarda-o, e arrepende-te. E se não vigiares, virei sobre ti como um ladrão, e não saberás a que hora sobre ti virei. Então, lembra-te do que você recebeu. Arrepende-te, volta lá ao primeiro amor, pede para Jesus: Senhor, me leva ao primeiro amor, reacende a tua chama dentro de mim, em nome de Jesus. E sabe por que que você tem que voltar ao primeiro amor? Porque aqui, ó, em Apocalipse 3:15 diz assim, olha só: eu sei as tuas obras, que nem és frio e nem quente, tomara que foras frio ou quente. Assim, porque és morno e não és frio e nem quente, vomitar-te-ei da minha boca. Ou seja, precisamos ser quentes na presença de Deus. Precisamos ter o fogo do Senhor queimando em nosso coração. Precisamos alimentar o nosso espírito todos os dias, lendo a Bíblia e orando, para que a chama do Espírito Santo não se apague em nosso coração, para que nós venhamos ficar mornos. Porque os mornos o Senhor vai vomitar da sua boca. Os mornos não agrada ao Senhor Jesus. Então, o Espírito Santo, ele te convida hoje para que você volte a ser quente, para que você volte a ser empolgada com as coisas de Deus, para que você volte a ter o pensamento lá no céu, lá na vinda de Jesus, para que você volte a ter intensidade por Ele, para que você volte a ter a chama dentro de você queimando por ele. Então, se for preciso você se reconciliar com Jesus hoje, voltar ao primeiro amor, se for preciso você voltar para os pés do Senhor, se você estiver desviado, hoje nós vamos fazer uma oração em prol disso, tá bom? Aqui em Apocalipse 2:11 diz bem assim, olha só: eis que venho sem demora, guardo o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Jesus está às portas, gente. Precisamos despertar, acordar, porque Jesus está voltando.
Quase tudo já se cumpriu. Então é importante você despertar para voltar para os pés de Jesus, para que você não fique aqui, porque quem ficar aqui vai sofrer muito, vai sofrer demais. É importante você voltar para os pés de Jesus hoje. O Espírito Santo hoje tem esse convite para você: volte para os pés de Jesus. Você pode estar passando por um problema de ansiedade, um problema de financeiro, por uma depressão, não importa. Jesus, o Espírito Santo, não quer que você sofra. Ele quer carregar o teu fardo, ele quer carregar as tuas dores, porque ele já pagou esse preço para você viver hoje feliz, livre em abundância. Então, rejeite essa vida de tristeza, rejeite essa vida de problemas, sabe? Volte para os pés de Jesus. Vamos se arrepender, porque ele tem o melhor para você. Em Apocalipse 3, 20, diz assim, ó: Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entrarei em sua casa e com ele cearei, e ele comigo. Então, gente, Jesus hoje está batendo aí na sua porta. Ele está te convidando a você abrir a porta do seu coração e receber ele novamente na sua vida, para ele mudar a sua vida, para ele mudar a sua história, porque ele está muito próximo de voltar e nada desse mundo vai ser bom o suficiente para substituir a vinda de Jesus, estar com ele nas bodas. Tem um lugar em Deus nosso que ninguém preenche, ninguém nunca vai preencher o seu lugar em Deus. Só você. Só você. Você já teve um filho? Você tem um filho? Por mais que você tenha, seja lá quantos filhos for, todo filho tem um lugar no coração do pai. Então, o seu lugar no coração do pai está vazio, está te aguardando, está te chamando para você voltar para a presença dele nessa hora. Em João 2, 5. Diz assim, ó: Não ameis o mundo, nem o que no mundo há. Se alguém ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Porque tudo o que há no mundo, a concupiscência da carne, e a concupiscência dos olhos, e a soberba da vida, não é do Pai, mas é do mundo. Gente, nós não somos do mundo, nós somos de Deus. Temos que buscar o Senhor, temos que voltar aos pés de Jesus, temos que voltar ao primeiro amor, sabe? Porque isso é tudo que Ele tem para nós, vida em abundância. Para fechar a nossa palavra de hoje, eu quero ler em 2 Pedro 2:23, que diz assim, ó: Porque melhor lhes fora não conhecerem o caminho da justiça, do que conhecendo, desviaram-se do santo mandamento que lhe fora dado. Olha que importante isso aqui. Melhor seria que você não tivesse conhecido o amor de Deus. Uma vez que você conheceu, é melhor que você se reconcilie do que você fique aí desviado. Com certeza é melhor. Sabe, eu lembro de conviver com algumas amigas que elas falavam assim: Poxa, quando eu era crente era tão bom, eu passava por luta e parece que eu não estava passando por nada, era incrível. Hoje em dia que eu não estou na igreja mais, parece que eu só vivo de problema em problema, de problema em problema. Eu não entendo isso. Então, às vezes você está se sentindo assim, às vezes você está se sentindo estagnado, parece que nada melhora, parece que nada tá bom, que só piora. Então, gente, volte para os caminhos do Pai, que Ele tem o melhor para você, Ele tem vida e vida em abundância. Volte para Jesus, abre o teu coração para Ele hoje, pede para Ele entrar na sua casa, para Ele restaurar a sua saúde, para Ele restaurar a sua vida espiritual. Sabe, o Espírito Santo, ele não é só aquela sensação que nós temos lá na igreja, aquela sensação gostosa, ele não é só lá no culto que ele está em nós. Ele ficou para ser nosso consolador. Então, ele é uma pessoa, ele espera que você fale
trabalho com ele todos os dias. Ele espera que você peça ajuda para ele quando tiver num momento difícil. Então faça isso. Deus deixou o Espírito Santo para você. Clame a Ele, ore a Ele, busque a Ele, porque Ele vai te dar o livramento, Ele vai te fortalecer na angústia, Ele vai te curar na sua doença, sabe? Precisamos clamar o Espírito Santo, precisamos estar ativando Ele em nossa vida, porque Ele é uma chama dentro de nós. Mas se você não joga lenha nessa chama, ela vai se esfriar. Chega uma hora que o fogo, se você não sustentar ele com lenha, ele apaga. Então, que hoje você possa colocar lenha dentro de você para que o Espírito Santo, a chama do Espírito Santo, possa reacender na sua vida. Amém? Glória a Deus. Foi uma bênção, hein? Palavra abençoada do céu para nós. Então, agora eu quero fazer uma oração um pouco diferente. Eu quero fazer uma oração para quem vai reconciliar com o Senhor. Sabe, você que está desviado dos caminhos do Senhor, você que há muito tempo não vai numa igreja, que diz que é crente, mas não sente mais o coração como de um cristão, sabe? Você que não sente mais desejo de ir para a igreja, que não sente mais vontade de orar a Deus, eu quero fazer uma oração por você nesse momento. Tá bom? Então todos que estão aqui me assistindo agora, feche os teus olhos, vamos clamar ao Senhor, tá bom? Você que vai reconciliar com Jesus, pede para ele escrever o teu nome no livro da vida novamente, pede para ele te fortalecer para você não desviar, tá bom? Então vamos orar ao Senhor, agradecer por este dia, pedir para ele vir nos dar um dia abençoado, amém? Então vamos lá, fecha o teu olho, liga o teu pensamento no céu e vamos falar com o Pai. Oh, Espírito Santo de Deus, obrigada, Senhor Jesus, obrigada, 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 Papai. Eu quero muito te agradecer, porque o Senhor tem sido maravilhoso, nos dando uma palavra abençoada a cada dia. Estamos aqui no quinto dia, clamamos que o Senhor receba o nosso devocional. Pai, eu apresento essa pessoa que está desviada, que está se reconciliando contigo nessa hora. Meu Deus, eu não sei o problema dela, mas Tu o sabes. Traz uma paz, um refrigério, uma tranquilidade, muda a vida dela hoje. Que hoje ela possa sentir a diferença no seu dia. Em nome de Jesus, escreve o nome dela no livro da vida novamente. Renova as forças dela, institui a saúde espiritual, reacende a chama do Espírito Santo na vida dela. Deus, eu oro por cada inscrito, por cada pessoa que está assistindo o canal também e não é inscrito. Em nome de Jesus, eu declaro vida, saúde, tranquilidade e paz na vida dela. Eu declaro a paz que excede todo o entendimento na sua vida. Em nome de Jesus, eu repreendo o espírito da depressão. Bata em retirada dessa vida, dessa casa, dessa família. Sai em nome de Jesus. Espírito da depressão, da ansiedade, do suicídio. Sai agora em nome de Jesus. Eu te ordeno, sai em nome de Jesus. Espírito Santo, preenche essa vida, esse coração, essa mente. Meu Deus, traz os teus pensamentos, da tua paz. Meu Deus, em nome de Jesus, que essa pessoa sinta vontade, desejo de te buscar, de te adorar. Reacende a chama nas pessoas que são evangélicas, mas não tem mais ânimo para orar a ti, não tem mais força para clamar a ti. Em nome de Jesus, muda a vida de cada uma aqui nessa hora, Pai. Senhor, eu te agradeço muito por esse devocional, me fortalece para que amanhã eu possa estar aqui, fortalece essas pessoas também para que amanhã estejam aqui. Pai, olha para elas estão tirando um tempo do seu dia para entregar a ti, meu Deus, então muda o dia dessa pessoa, que ela sinta paz, que ela sinta uma diferença em nome de Jesus. É o que eu te peço e te agradeço. Amém. Amém? É isso, amores. Eu espero muito que Deus possa ter falado ao seu coração.
mais esse dia. Peço que você deixe o like, comenta aqui embaixo, se inscreve aqui se não for inscrito, tá bom? Faltam 2 dias para acabar o nosso devocional, então é isso. Força, fé, foco. Fique firme hoje e amanhã nós estaremos aqui novamente, se Deus permitir, tá bom? Um beijo grande, tchau, tchau e até o próximo vídeo.